Esteja eu onde estiver. O novo livro de Romana Petri, publicado pela Bertrand, foi lançado no passado dia 8, no Hotel do Chiado, em Lisboa. A apresentação desta obra, uma saga familiar que atravessa 70 anos da história de Portugal, esteve a cargo de Miguel Sousa Tavares. Trato de Portugal saudazeirista, saudazeirento e cinzento. Romana é uma pessoa apaixonada por Portugal há 20 anos, apaixonada por Lisboa, pelos Açores. E este é um livro de uma grande paixão. E embora eu não goste da divisão entre escrita feminina e escrita masculina, que eu acho que não faz grande sentido, este é um livro que de facto só podia ter sido escrito por uma mulher, porque a maneira como ela descreve os vários personagens femininos é uma coisa que só uma mulher e uma grande escritora podia fazer. Eu acho um livro deslumbrante mesmo, deslumbrante. Um livro que nos remete, como eu dizia há pouco, para um passado que nós queremos esquecer, que julgamos que está enterrado, mas que no fundo não está assim tão enterrado como isso. Não foi assim há tanto tempo, nem nós mudamos assim tanto. E até onde ela vê luz e luminosidade e sol, eu lembro-me antes da noite, no voeiro das trevas, das sombras, e de certa forma é um livro triste e é um livro inquietante por isso mesmo, mas no final é um livro arrebatador, lindíssimo. Eu gostava muito de ter escrito isto. Não vivo em Lisboa, mas a minha vida é um vai e vem entre Roma e Lisboa. E depois de 10 anos de viver nesta cidade que me adoptou e que adoptei, neste povo que me adoptou com muito carinho e que também adoptei, achava muito normal escrever uma homenagem sobre uma cidade que pertence-me como se fosse a minha. A história de duas mães verdadeiras e uma mãe adoptiva. É uma mulher sem passado, que é a Margarida, que é uma sorte de criada da custódia, que não é uma mulher muito rica, mas que pode se permitir de ter uma mulher que passa-lhe a ferro alguma coisa. Esta Margarida, que fica grávida de um homem que a abandona depois de ter... ela ter admitido ser grávida, tem uma filha. A custódia não consegue ter filhos, é uma mulher sem filhos, com um homem muito mau, um homem mulherengo, que só engana e tem outra mulher. E ela começa a ter um jogo, como dizer, tu és pobre, tu não consegues levar crescer a tua filha. Então, começa a ficar com a filha para a semana toda. E a filha depois vai com a mãe no domingo. Depois a mãe verdadeira morre, então este casal adopta esta menina. Esta menina vive duas mães, duas realidades. E quando ela crescer, ela apaixona-se por um jovem revolucionário que luta contra o salazarismo, mas depois vira-se completamente, muda para conveniências, para ambições, para resgate social, torna-se um homem quase de direita e torna-se muito rico, muito famoso. E os dois têm uma filha que nasce com deformações, problemas de formação e do coração. Ela é uma miúda, uma menina que precisa de muito cuidado. E, entretanto, esta miúda, que nem tem um ano, a Maria do Céu fica grávida outra vez e o marido a abandona. Então ela é a história de uma mulher muito forte, corajosa, que conseguiu viver para os seus três filhos, e que todos os sacrifícios que ela fez por ele marcou os filhos tão profundamente. Depois da morte dela, ficaram atordadíssimos, com um sentido de vazio dentro da alma. Então o livro é a história desta mãe coragem, uma mãe sacrifício. Talvez em Itália, quando o livro apareceu, disseram-me se isto era uma homenagem à maternidade.
Eu não sei se é uma homenagem ou mais um gritar contra todo este sacrifício, este facto de as mulheres se aniquilizar para ser mãe. Isto não é maternidade. A história de Maria do Céu é uma epopeia da maternidade, é a anulação de si mesma. Isto vazio da sua anulação de si mesma, afinal, enche-se com uma doença mortal. Seja eu onde estiver, de Romana Petri, uma obra que deve descobrir. E nós podemos ajudar. Temos 5 exemplares para oferecer. O desafio que lançamos é que respondam corretamente à questão qual a obra que marca a estreia literária de Romana Petri. As 5 primeiras respostas corretas serão as vencedoras. Boa sorte e boas leituras. Até amanhã. Programa apoiado pelo Plano Nacional de Leituras.